Demônio é um derrotado e sabe disso. Por isso que o modus operandi dele, como falamos hoje de manhã, é o estardalhaço, é essa barulheira. É ficar agitando a água para ver se os apóstolos caíam na história. Jesus o despreza tanto que está dormindo. Final do dia, cansado. Que diferença do dormir de Jesus com o dormir de Davi. Você vê que os dois têm dormindo. Davi estava dormindo, acordou para ir fazer bobagem. Jesus dormindo, acordou e fez um milagre. Essa é a diferença. Quem vive em intimidade com Deus, até o seu sono tem diferença. Davi tinha essa marca do pecado, Jesus não tinha. E não se esqueça que eram parentes. O personagem da primeira leitura com o personagem do Evangelho era parente. Jesus tinha o sangue de Davi. Era descendente da casa de Davi. Se falasse diretamente para Davi, ele ia se armar. Ele ia se fechar. Ele ia voltar. Gente, quando você tem uma ferida, só de tocar o dedo na ferida, você tem medo. A gente tem medo que as pessoas cheguem até perto da gente. Quando você vai na praia, que está com aquele corpo tudo esfolado de sol, e vem uma pessoa para dar um abraço em você, você afasta a pessoa. Ah, não põe a mão, pelo amor de Deus. Você protege o machucado. Você tem medo. Medo que um cachorrinho venha e pule logo ali em cima do machucado. Você toma cuidado.